minha, um mulato surigoso e braça, Antônio e um belo vinha, ele e o cachorro bragado, e a caquinha com comigo. Sou um caboclo folgado, ai eu não tenho família. Vocês, vai, vai. Eu não tenho parabéns. Ele quiser ser meu patrão, eu não tenho. Eu sou muito conhecido por esse Brasil inteiro. Ô, Botinha, segura, Sérgio Reis. Marielle e o Rafael são de Campinas, o show e tocar os berrantes com a gente. Linda! Te amo! A Marielle primeiro, será ela? É a dama! Vamos lá! Ah, não, tio! Ai, que lindo! Que lindo!
Toda vez que eu viajava, meu estrada é todo meu. E hoje eu avistava a figura de um menino que corria da porteira, depois via de perigo. A primeira vez que eu passo, que é pra ele ficar ouvindo. Toda manhã não passava, e a poeira ficava em chão. Eu jogava uma roleta, ele estaria arrumando. Obrigado, boiadeiro, que eu saio o banco. Pra te dizer que eu vou fora, meu irmão, que eu vou fora. Oh,
A política é ano que vem, você me espera, viu? Nada no embargo. Desculpa lá, mas eles querem levar lembrança, tudo autografado, bons vergonteiros. A cidade está gostosa, está linda, animada. E eu tive muita honra de participar dessa festa. Se Deus quiser, eu volto, ele que manda. Fique com Deus. Tamo, gente. Abraço, carinhos. Tchau, Maurão. Até terça lá em Brasília, se Deus quiser.